Meus amigos e amigas, uma alegria, nós estamos começando mais uma vez a nossa live de hoje, segunda-feira, fazemos sempre na segunda-feira e no sábado, quando eu não tenho nenhum imprevisto. Bem, amanhã é dia dos namorados, né? é, quase que o mundo inteiro comemora isto, então é uma oportunidade também para a gente refletir um pouco sobre isto. O namoro é algo muito importante, é, eu, eu já escrevi inclusive dois livros sobre isso, né? É, uma vez, já a pedido dos jovens, escrevi um livro e depois também um outro livro, Problemas do Namoro, também fruto de uma série de perguntas que nós recebemos através do portal da Canção Nova. Bem, vamos então conversar sobre esse assunto, mas naquilo que se refere à igreja, naquilo que, é import... Aquilo que a igreja nos ensina também sobre a importância do namoro, tendo em vista o noivado, tendo em vista o casamento, ok? E você pode mandar sua pergunta. É, hoje eu vou... Ficar à disposição também para responder as suas perguntas, desde já você pode encaminhar para nós aí as suas perguntas. Muito boa noite a vocês. Vamos rezar, pedir a Deus que nos dê a sua graça, a sua bênção para realizar bem esta nossa conversa. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo. Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, ó Senhor, o teu Santo Espírito. E tudo será criado, renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozamos sempre da tua consolação. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Divino Espírito Santo, peço a vossa luz para mim, para todos esses meus amigos e amigas que me acompanham. Pedindo que o Senhor nos ilumine, nos esclareça sobre tudo aquilo que nós precisamos compreender sobre este assunto que é bastante importante. Pedindo também a intercessão da Virgem Maria e também a intercessão de Santo Antônio, cuja festa nós celebramos no dia 13, logo em seguida ao dia do namoro. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São José, rogai por nós. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, meus amigos e amigas. O tema namoro é um tema bastante importante. Todos nós que casamos, nós passamos pelo namoro. Não há alguém que se case sem antes ter namorado. O namoro é o começo de tudo. Então, eu costumo dizer que o, o namoro é o primeiro alicerce da casa, da casa conjugal. Tudo começa no namoro. Né? É, eu costumo dizer para os jovens que o casamento é um namoro que deu certo. Né? Porque muitas vezes a pessoa namorou um, namorou o outro, não deu certo, terminou, chega uma hora que, pronto, definiu a pessoa. Fica noivo e se casa. Aquele namoro que deu certo. Pode depois não ter dado certo, até depois de casado, mas a pessoa achou que era ali que devia se casar. Portanto, o namoro é muito importante. É, eu, eu penso assim, como quando você vai fazer uma casa, né? a primeira coisa que você faz e tem que fazer bem feito é o alicerce. Né? Tem que colocar aquelas sapatas no solo, né? Amarrar aquelas vigas baldrames, né? bem amarradinho, depois faz ali o piso. Você tem ali aquele conjunto preso no chão, que é um verdadeiro monobloco, que vai sustentar todo o peso da casa depois. E quanto maior a casa, quanto mais alto o prédio, a gente sabe que mais profundo tem que ser o alicerce. Okay? Então eu vejo aí algo parecido com o namoro. O namoro tem que ser algo. É, maduro algo que realmente é, prepare os dois para o casamento e o que é o um namoro ora o um namoro é a fase do conhecimento né é a fase da escolha escolha sim é, veja bem quando a gente vai comprar um, uma camisa um sapato uma calça a gente escolhe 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 e às vezes não leva né porque ou não gostou do preço não gostou da cor não gostou do modelo ou não gostou do tamanho não sei Ora, um simples sapato que dura aí um ano, dois anos, não, você escolhe tanto. Agora, imagina aquela pessoa com quem você vai viver a vida inteira, vai construir uma vida. Né? Eu, por exemplo, me casei com 22 anos e vivi casado até 62, ou seja, vivi 40 anos casado, sendo que eu vivi apenas 22 anos como solteiro. Então, muito mais tempo, quase o dobro de tempo como casado. Então, essa escolha tem que ser bem feita. Bom, e para haver uma escolha bem feita, o que é preciso? É preciso haver o um conhecimento. Conhecer o outro, conhecer a história do outro. Você veja bem: quando a criança entra na escola, logo depois que ela aprendeu a ler, o que logo em seguida a criança já vai estudar? A história do Brasil. Por quê? Porque é a nossa pátria. Se a gente não conhecer a história do Brasil, quem nós somos, de onde nós viemos, a gente não entende o Brasil. É fácil você entender, por exemplo, compare o Brasil com os Estados Unidos. Nós fomos descobertos na mesma época, no século XVI. Só que foi uma colonização completamente diferente, enquanto que lá para os Estados Unidos foram aqueles né, calvinistas que fugiam lá da perseguição dos anglicanos, lá de Henrique VIII e da rainha Isabel eram cultos vieram naquele navio Mayflower fundar as treze colônias americanas né então com com preparo com né, com educação e tudo mais aqui foi diferente aqui vieram para cá né portugueses exploradores né é, muitos deles realmente cristãos vieram os, os missionários com muito boa intenção os jesuítas como por exemplo né o grande São José de Anchieta Primeiro evangelizador do Brasil, o apóstolo do Brasil, né? já inclusive canonizado pelo Papa Francisco, né? e escolhido pela CNBB, inclusive como copatrono do Brasil. Ele, Nossa Senhora Aparecida. Então houve muita gente boa, mas vieram para cá o que? Os negros africanos, sofridos, judiados, né? aqui. Também já os índios viviam aqui. Então, essa mistura toda que deu aqui no Brasil foi completamente diferente dos Estados Unidos. Isso ajuda a gente a entender por que, que o progresso dos povos são diferentes. Então, o que, que eu quero dizer com isso? Se você não conhece a história do outro, a história da pessoa que vai construir uma vida com você, depois você pode ficar surpreso com algumas coisas. Então, o namoro é essa fase. Quem é você? Quem eu sou eu? Aí é preciso uma coisa muito importante, que haja honestidade nessa revelação. Sabe, porque cada um de nós é como uma caixa preta de avião, fechada. Né? Cada um de nós é capaz de se esconder dentro de si mesmo e não se revelar ao outro. E muitas vezes a gente pode até revelar aquilo que a gente não é. Então, a coisa muito importante no namoro é que cada um se revele. Com honestidade, com sinceridade. Se eu sou pobre, eu tenho que dizer que eu sou pobre. Se eu sou rico, eu tenho que dizer que eu sou rico. Não pode haver mentira. Por quê? Porque um dia tudo vai ficar esclarecido. E eu tenho que revelar também quem eu sou: quem é minha família, quem foram meus pais, qual é a educação que eu recebi. E depois também, o que eu pretendo? Quais são os valores que eu quero ter na minha vida de casado? Eu quero ter bastante filho? Não quero ter bastante filhos. Eu quero viver a minha fé católica, não quero viver a fé. Enfim, tudo isso precisa ser bem conhecido para que então possa se tomar uma decisão. Não é? É, é claro que a gente nunca vai encontrar uma pessoa que se ajuste 100% com a gente. Isso vai ser impossível. Nós não somos anjos, não é? nós somos criaturas humanas. Nós temos... Mas aquilo que é essencial no namoro, ou seja, aquilo que eu tenho como valores básicos para a minha vida, não né? é? Por exemplo, eu quando fui me casar, eu tinha muito claro o que eu queria. Antes de eu começar a namorar, eu quero uma moça católica como eu. Eu quero uma moça que queira ter filhos, porque eu quero ter filhos. Eu quero uma, uma, né? esses valores fundamentais. Se essa pessoa não tivesse esses valores fundamentais, eu não teria namorado, nem noivado, nem casado. É claro, é claro que nem tudo foi redondinho. Nem tudo fecha 100%. Né? E aí vem uma outra parte importante do namoro. O lado de construir o outro. Porque o relacionamento de duas pessoas, ele, ele só é valioso, só tem sentido, se um ajuda o outro a crescer. Se não ajuda o outro a crescer, o relacionamento fica vazio. Pode ser o relacionamento de dois amigos... Pode ser o relacionamento de dois namorados, de dois casados. Se um não é para o outro um motivo de crescimento, de se tornar melhor como pessoa humana, nos seus valores, né? na sua ética, na sua moral, na sua fé, se o relacionamento não ajuda. Ora, principalmente no namoro, onde duas pessoas, em princípio, estão enamoradas ou seja, estão. Ligadas pelos vínculos né, do sentimento, do coração. Então, aí que é mais importante ainda né, esse sentido de um fazer o outro crescer. Então, naquilo que o outro tem, que eu preciso trabalhar nele para que ele melhore, isso já tem que começar no namoro. Né? Eu me lembro, por exemplo, que quando eu comecei a namorar, minha esposa não gostava muito de estudar, não. Né? Mas eu estimulei muito ela a estudar. Estimulei, estimulei, a ponto dela conseguir fazer uma faculdade de enfermagem né, de quatro anos tal, e depois. Mas, quando nós nos conhecemos, ela não, não gostava de estudar e não queria estudar. Mas como eu sempre fui uma pessoa que gostei de estudar, eu digo, não, essa pessoa tem que também me acompanhar um pouco, para que, para que o nosso relacionamento seja né, é, é bom, o diálogo entre nós seja bom. Agora, tudo isso é preciso ser feito com muito amor. São Paulo quando ele fala é, do, do amor, São Paulo fala o amor é paciente, né? o amor é bondoso, o amor não busca os próprios interesses, o amor ele não é orgulhoso, não se ostenta, não humilha o outro, o amor tudo espera, tudo crê, tudo suporta, o amor não passa jamais. Então é, o que que faz o, um, o casal crescer, inclusive no namoro, é exatamente tudo isso, essa compreensão mútua, esse respeito, né? esse ajudar o outro a crescer com paciência. Aí a primeira coisa é o seguinte: eu tenho que aceitar o outro como ele é. Não adianta eu ficar sonhando com uma pessoa né, que não é a realidade dela. Né? Os psicólogos dizem que quem né, sonha com alguma coisa errada, às vezes pode acordar com um pesadelo. Não é? A gente não pode ficar sonhando com. Eu tenho que enfrentar a realidade. Tá? O namoro é um relacionamento, eu diria assim, provisório. Provisório em que sentido? Você não tem ainda uma aliança na mão esquerda. Você não tem um compromisso de vida para sempre. É um relacionamento que pode ser rompido. E não precisa ser rompido com briga. Pode terminar e continuar a amizade até a amizade com a família. Né? E todo mundo tem que entender, não deu certo, os valores não né, é, é, se uniram harmoniosamente, então separam. Né? E, e isso é uma coisa que a gente tem que aprender. Agora, eu costumo dizer também: é, eu, eu escrevi dois livros que eu queria aqui, inclusive, indicar, porque numa conversa dessa é pouco tempo para gente explorar todas as coisas. Né? Mas uma vez eu fui pregar um retiro lá em Recife. É, a liderança jovem da Renovação Carismática Católica de todo o estado de Pernambuco pediu que eu fosse fazer um pregar um retiro para os jovens sobre isso, namoro, casamento, sexo, problemas, né, desse tipo. E achei interessante que quando acabou o encontro lá no Colégio Damas em Recife, um, um grupo de jovens me procurou, pediu que eu escrevesse um livro sobre o namoro, né? Então, eu digo, olha, tudo bem. É só eu colocar no papel tudo isso que eu preguei para vocês aqui, e com a ajuda da minha esposa, praticamente 10 dias o livro estava pronto. Né? É esse livro aqui, O Namoro. Né? Mas que coisa interessante, né? Quando eu escrevi esse livro, eu disse para ela o seguinte: olha, eu tenho a impressão que esse livro aqui não vai dar muito certo, não. Por quê? Porque eu estou falando aqui de um namoro cristão. Um namoro sem vida sexual. Um namoro, né? Que, é, de acordo com. A vontade de Deus. Né? Mas a gente lançou o livro. O livro não é muito grande, né? porque os jovens não gostam muito de ler. Né? Então, é, nem todos, né? Mas lançamos o livro, e olha como é a minha surpresa dizer a vocês hoje que de todos os livros que eu já escrevi, este é o livro mais vendido de todos. Olha, já passou de 50 edições. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque quando eu. Escrevi esse livro. Eu coloquei aqui na primeira página do livro uma frase né, de um teatrólogo francês muito interessante, o Paul Claudel, que ele, né, ele se converteu ao, ao, ao cristianismo, ao catolicismo, já assim adulto, e foi um testemunho muito bonito da fé católica no seu tempo. E o Paul Claudel dizia: O jovem não foi feito para o prazer, o jovem foi feito para o desafio. Então, eu coloquei essa frase bem na primeira página do livro. O jovem foi feito para o desafio. Por quê? Eu queria que um jovem que pegasse esse livro aqui, ele entendesse que ele está diante de um desafio. Um desafio de viver um namoro sério. Um namoro que não é simplesmente um conhecimento, já parte com um relacionamento sexual, ou já parte com um ficar aqui, ficar ali. Um namoro sério. Sério em que sentido? Um namoro de alguém que visa o casamento. Não é? Às vezes, os jovens me perguntam... É, quando é que eu posso ou devo começar né, a namorar? Eu digo, olha, tudo na vida precisa ter um sentido. O que não tem sentido, o que não tem meta, você não consegue realizar bem. Então, eu, diz, eu digo a eles, né? Eu penso que a gente tem que começar a namorar a partir do momento que você decidiu que vai se casar. Ah, eu vou me casar, eu quero me casar. Bom, então, primeira coisa para você. Concretizar o casamento é você começar a namorar. Foi assim que aconteceu comigo. Quando eu tinha lá meus 18 anos, mais ou menos, eu me lembro que eu tinha terminado a escola preparatória de cadetes do Exército em Campinas, né? exatamente quando eu estava aí para 17, 18 anos, aí indo para a academia militar. Eu. Ah, eu quero me casar, sim. É, é, eu, eu cheguei até a pensar no sacerdócio. Alguns, até padres, estimularam para que eu fosse para o seminário e tal mas eu digo não eu tinha eu tinha mais propensão para o casamento até que eu me casei tivemos cinco filhos doze netos né bom então eu digo então eu preciso começar a namorar né? e, e realmente e também nessa idade os jovens já sente essa essa atração pela pessoa do outro sexo né no sentido de, de começar um relacionamento mais é, assim de perto eu comecei a namorar então namoramos Praticamente aí três anos, ficamos um ano noivo e casamos. Então, quem quer casar, então eu acho que isso é que é importante, né? Não namorar por namorar. Não, mas namorar com uma meta. Por quê? Porque aí você vai viver um namoro responsável, um namoro sério, respeitando a pessoa, buscando, ver se essa pessoa é uma pessoa adequada para você ou não. Se não é, termina, vamos procurar outra. Ok? Bom, depois. É, eu escrevi um outro livro que eu chamei de Problemas no Casamento e, eu, e o nome não podia ser outro. É, problemas no Casamento e problemas também no namoro, né? Antes desse problema no casamento, eu escrevi também um problema no namoro. Por quê? Porque é, é, um dia era um dia aí como esse perto do dia dos namorados, o portal da internet da Canção Nova lançou uma pergunta para os jovens: o, jovem, o que, que você quer saber sobre namoro? Olha. Chegaram mais de 700 perguntas. Quase 800 perguntas. E aí, eles perguntaram se eu tinha condição de responder essas perguntas. Eu falei, claro que não. Como é que eu vou responder aí quase 800 perguntas? Né? Haja tempo para isso. Né? Bom, na época, minha esposa ela é viva ainda, eu disse, olha, eu tenho pena de não responder essas perguntas, porque são perguntas de jovens, né? Mas se você conseguir... Separar essas perguntas por assunto, porque várias perguntas acabam se repetindo. Né? Se você separar por assunto, eu sou capaz, então, escrever um livro, é, colocando em cada capítulo um tipo de assunto, um tipo de problema. Aí, então, nasceu esse livro, né? Problemas é, no Namoro. Já tem bastante tempo, não sei, deve ter mais de 10 anos já esse, esse, esse livro. Né? É, mas também é um livro que. Eu penso que pode ajudar bastante os jovens, porque ele é de 2014, né? a última, a décima edição. Mas, na verdade, ele começou em 2008. A primeira edição é de 2008. E aqui nesse livro eu coloco uma série de, de problemas que os jovens levantaram nas perguntas. Né? Por exemplo, problema de religião, religião diferente entre um e outro, problema de diferença de idade, problema de, não sei, infidelidade. É, problemas de eu não sei namorar, com quem namorar, não consigo namorar, né? É, enfim, é, de, depois as brigas que acontecem, temperamentos diferentes, né? depois ainda a questão aí de a interferência dos pais, né? Namoro de mãe ou de um pai que já é solteiro, pai solteiro, mãe solteira, né? É, namoro com alguém que já foi casado, né? Namoro pela internet, namoro virtual, né? o problema de sexo no namoro, enfim, é, todos esses assuntos eu coloquei aqui também neste livro. Estou colocando porque é um assunto bastante amplo, né, que a gente precisa de tratar bastante tempo. Eu já estou aqui com algumas perguntas que eu vou começar a responder e vamos aí intercalando com a nossa reflexão, ok? Bom, o Henrique Amaral pergunta o seguinte, desde novo nunca observei a castidade. E até já tenho uma filha. Não casei com a mãe dela, nem, com, nem na igreja, nem no civil. É, gostaria de saber se eu posso, depois de me arrepender, começar um relacionamento na castidade e me casar na igreja. Henrique, é, claro que pode. Não é? É, a coisa que eu acho mais bonita na igreja, que está no catecismo da igreja, muito bonito, é quando o catecismo diz que não há pecado, que a igreja não possa perdoar. Quando a pessoa está arrependida. E quer mudar de vida, quer deixar o pecado. Então, sabe, é, é, tudo que você já viveu na sua vida aí, está dizendo que não, não observava a castidade? Tudo bem, agora passe a observar. Né? É, não casou nem na igreja, nem no civil, então você pode casar na igreja e pode casar no civil. Você não tem impedimento nenhum para isso. Então, eu, eu, você está já dizendo para mim exatamente o que você tem que fazer. Gostaria de saber se eu posso, depois de me arrepender. Sim, começar um relacionamento na castidade e me casar na igreja. Claro que pode. Sugiro a você que procure um sacerdote, faça uma boa confissão né? e faça isso que você está pretendendo: começar um relacionamento com alguém na castidade e se casar na igreja. Você vai ser feliz, pode ter certeza. Sabe, é, eu sei que a questão do sexo para os jovens é uma questão difícil. Né? Claro, principalmente no namoro, os dois se amam. Há uma atração muito grande, né? Não é fácil viver a castidade no, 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 no namoro. Eu sei que não é, né? É, é, é preciso que os dois tenham realmente fé, os dois se ajudem, né? Os dois evitem é, as ocasiões, os lugares que possam levar os dois a um relacionamento sexual, né? Mas olha, eu vou dizer é bonito. É, sabe quando Deus coloca para nós as coisas, a Igreja coloca as leis de Deus. É para a gente ser feliz. É, é para a gente ser feliz. Quando a igreja coloca não pecar contra a castidade, isso inclui não viver o sexo antes do casamento. É O catecismo da igreja fala bem claro. Nem o no, nem no noivado ainda é o tempo para viver a vida é sexual. Por quê? Porque o, o, o selo do, do matrimônio é o ato sexual. Tanto é que você sabe. Que um casamento ele é consumado no primeiro ato sexual do casal. Okay? É um, um, um casal que casou, na igreja recebeu o sacramento, mas ele consuma, completa né, o seu matrimônio, a celebração, no ato sexual. Por quê? Porque uma das finalidades do matrimônio são os filhos. E o filho nasce pelo ato sexual. Tanto assim que o código de direito canônico da Igreja diz que, por exemplo, um casal que tem uma dificuldade invencível, né, é, é, irrevogável, né, é, de forma que eles não conseguem ter o ato sexual, especialmente casais, não sei, tetraplégicos, coisas desse tipo, se eles não conseguem realizar o ato sexual, eles não podem casar. Por quê? Porque o casamento não é consumado. Entende? Se o casamento não é consumado, ele fica incompleto. Antigamente, muito antigamente, né, é, depois que um padre celebrava o casamento de um casal na igreja, ele ia à casa do casal e benzia a cama do casal. Né? Por quê? Porque ali o casamento se consumava é algo sagrado. Ok? Então o que eu quero dizer com isso? O ato sexual não é para ser vivido antes do casamento, porque ele é o selo da consumação, né? E um só deve entregar-se ao outro fisicamente no relacionamento sexual depois que realmente selaram uma união definitiva, um compromisso de vida. Um vai dizer para o outro no altar: eu te recebo como minha mulher e te prometo, eu te juro, ser-lhe é fiel. Na saúde, na doença, na riqueza, na pobreza. Amando-te e respeitando-te todos os dias da minha vida. Quer dizer, é um juramento diante de Deus, da sociedade, dos testemunhos, seríssimo. Então aí a igreja entende que aí os dois. Deus uniu os dois: as almas, as vidas. Agora eles podem unir os, os corpos. Então o ato sexual, fora disso, ele perde o seu sentido. Entende? Entende? Então é isso que os jovens precisam compreender. E uma coisa que eu sempre gosto de ressaltar nisso, porque eu sei que esse problema não é fácil, é o seguinte: ninguém é feliz se não vive a lei de Deus. Um dia o Papa João Paulo II disse para os jovens: "Jovens, a lei de Deus é árdua. É sim, por causa do pecado que entrou na história da humanidade, a lei de Deus é árdua. Mas o Papa disse: mas nunca decepciona. Nunca a pessoa é frustrada, fica frustrada por ter vivido a lei de Deus. Não, não. A pessoa se realiza, é feliz por causa disso. Bom, aqui a pergunta é da Roberta de Jesus: Qual dica o senhor dá para quem não pode namorar tanto tempo pessoalmente devido à distância? E hoje está casada há quatro meses, teve que mudar de país, está morando na casa da sogra. Bom, Roberto, essas dificuldades essas são dificuldades que a vida coloca para a gente. Né? Aí o, o mais importante de tudo é guardar o sentido da fidelidade. Né? Tentar um se comunicar com o outro da melhor maneira possível. E é, primar pela fidelidade. Né? Hoje, felizmente, nós temos meios de comunicação mais fáceis a gente pode se comunicar pela internet com facilidade. Né? Telefone celular. Então, isso é muito importante manter. E fazer o possível para diminuir o tempo desse problema. Né? O, o mais rápido possível, o casal deve estar junto. Né? É, entende? Vou ler aqui de novo. Qual é a dica que o senhor dá para quem não pode namorar tanto tempo pessoalmente devido à distância? E hoje está casada há quatro meses. Teve que mudar de país e está morando na casa da sogra. Bom, é, eu penso que é tentar resolver o problema da maneira mais. Eu não estou entendendo muito bem é, se pode namorar e já está casada. Namorou há pouco tempo. Só um A instantinho que eu quero tirar essa dúvida aqui. Namorou pouco tempo e já se casou. Ah, entendi. Namorou há pouco tempo e já se casou. É. Ah, bom. E, e agora está casada há quatro meses, teve que mudar de país e está morando na casa da sogra. São as dificuldades da vida, dificuldade financeira que nos obriga a isso. Eu penso que tem que enfrentar esse problema com tranquilidade, colocar na mão de Deus, rezar, pedir a ajuda de Deus, e, na medida do possível, tentar buscar a própria vida. Tentar buscar a própria casa, o popular. Quem casa quer casa, diz o povo, e é importante mesmo, o casal ter a sua privacidade. Mas enquanto não é possível, paciência. Vamos, vamos atravessar esse período com paciência. Né, oferecendo a Deus as dificuldades possíveis, até que possa, então, vencer a dificuldade. Muito bem, aqui uma outra pergunta da Lúcia Félix. É, estou casada há 40 anos. Meu marido agora não fala, não anda e eu o amo ainda mais. Que bonito, porque temos Deus na nossa vida e a vida não é fácil. É, realmente, é, é, é muito bonito esse testemunho da Lúcia Félix. Casada há 40 anos. O marido já não fala, não anda, e eu o amo ainda mais. Esse é o verdadeiro amor. Né? A gente, é, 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 O amor é provado exatamente nessas circunstâncias. Né? É quando te passa aquele namor, aquele, aquela atração sensível, aquela atração do cego, e você ama o outro por aquilo que ele é, não por aquilo que ele pode dar a você. E isto é uma coisa importantíssima nós precisamos ensinar para os jovens o que é o amor o que é o amor esse é o problema básico hoje que é, é, a falsificação do amor é que gera muitos casamentos também falsificados que acabam terminando não é eu gosto de lembrar aquilo que Jesus disse né? na Santa Ceia Jesus disse para os discípulos amai-vos uns aos outros mas Ele não parou aí porque se ele parasse aí, a gente poderia pensar assim, mas Jesus, o que é amar? Amai-vos uns aos outros. Aí ele continuou, como eu vos amei. Né? E aí ele fala, ninguém tem amor maior do que aquele que dá a vida pelo outro. Então amar alguém é você dar a vida por ele. Né? Dar a vida não quer dizer morrer na cruz como Jesus morreu. Ele foi ao extremo do amor. Porque tinha que salvar a humanidade desse jeito. Mas nós darmos a vida é darmos a nossa tempo, atenção, dedicação. Amar sempre será uma renúncia. Por quê? Porque você, para dizer sim para o outro, você vai ter que dizer não para você. Ok? Se, por exemplo, se eu quiser te dar um livro de presente, eu tenho que ficar sem o livro. Eu não posso dar o livro para você, ao mesmo tempo, ficar com o livro para mim. Eu não posso te dar um presente de 100 reais e querer ficar com 100 reais ao mesmo tempo. Não, eu tenho que perder 100 reais para que você ganhe 100 reais. Isso é amor. Amor é perder para ganhar. Ganhar o quê? Ganhar a felicidade do outro, ganhar um relacionamento, às vezes curar relações. Né? Então, há um amor falsificado hoje na praça amor de novela. É um amor falsificado, muitas vezes. Né? Um diz para o outro, eu te amo. I love you. Será que ama mesmo? Ou será que está com outras intenções? Ou será que quer se satisfazer com o outro? Uma coisa que eu explico para os jovens é isso: há uma diferença entre amar e gostar. A gente gosta de coisas. Porque coisas nos satisfazem. Você diz assim, ah, eu gosto de laranja. Tudo bem, o que você faz da laranja? Você corta toda a casca dela, corta a laranja no meio, espreme todo o caldo dela no dente e depois você joga o bagaço no lixo. Você não gosta da laranja, você gosta de você. E você destrói a laranja para te satisfazer. A mesma coisa você faz com uma maçã, a mesma coisa você faz com um cigarro. Tem gente que gosta de cigarro. O que que ele faz? Põe fogo no cigarro. É diferente amar. Amar, né? a gente ama pessoas, não é coisa. Então pessoas não podem ser consumidas para a minha satisfação, não, é o contrário. A pessoa eu tenho que respeitar, eu tenho que fazer ela crescer. E aí é com a minha renúncia, com o meu sacrifício. Um livro maravilhoso, né, do Padre Michel Coar, Construir o Homem o Mundo, que ele dá uma definição muito simples. Ele diz assim, amar é dar-se. Amar é dar-se. Amar é dar a própria vida, dar o próprio tempo, dar. Né, para a felicidade do outro. E tem vários tipos de amor. Tem o um amor do casal, né, que é o um amor eros, que envolve aí até um relacionamento sexual. Tem o um amor ágape, que é o um amor cristão, o né, um amor daquele que ajuda um pobre, ajuda o outro, ajuda o irmão. E tem o um amor, filos, né, que é o um amor da filosofia, o um amor da amizade. É? Mas, qualquer que seja essa classificação do amor, o amor sempre exige uma renúncia de mim para dizer sim para o outro. Bem, então, eu, eu, o Lúcia Félix, é, parabéns pela, por esse seu testemunho. Ame muito seu, o seu esposo. E olha, eu, eu posso dar um pequeno testemunho meu também. Quando eu mais amei a minha esposa foi exatamente depois que ela teve seis anos de câncer é? até a sua morte. É? Parece que aí algo muito mais sublime, algo muito mais assim, não sei, transcendental no relacionamento. Por quê? Porque você já não espera mais nada da pessoa. A pessoa não, já não, nós não, já não pode te dar mais nada. Então é só você que tem que dar tudo que ela precisa. Aí você percebe que você está vivendo o verdadeiro amor. Porque não é um amor com segundo interesse. Não é um amor onde você dá alguma coisa para não receber. Não. É um amor onde você dá e dá mais. Que dá tudo e você não quer receber nada. É o amor puro. É o amor de Cristo. Amai-vos como eu vos amei. Né? São Paulo fala lá na carta aos Efésios, capítulo 5, versículo 25: São Paulo diz assim, maridos, amai as vossas esposas como Cristo amou a igreja. E ele fala e se entregou por ela. Olha como é que o Cristo amou a igreja. A sua esposa, a igreja é a esposa de Cristo, né? Ele amou e se entregou por ela na cruz. É um amor total, é um amor desinteressado, você não espera nada em troca. Jane Souza, professor, e aquelas pessoas que não podem engravidar ou não podem ter mais filhos? Hoje Jane, quem não, não, não pode engravidar, aí pode ser que você esteja falando da questão da infertilidade. Né? Bom, primeira coisa que se pode tentar é tentar um tratamento vê se não tem um tratamento que possa, é, não sei, há problemas que às vezes são, são solucionáveis pela medicina. Eu me lembro que a minha filha não conseguia engravidar, depois de um tratamento que ela fez, inclusive em Campinas, eu me lembro, ela conseguiu engravidar. Esses problemas de solução. A igreja é, é, não, não aceita a inseminação artificial. Está muito claro no Catecismo da Igreja. A igreja, a igreja entende que a paternidade e a maternidade recebida... Pelo casal, vem de Deus. E são os pais que devem gerar os filhos. O filho tem direito de nascer de um ato sexual dos seus pais. E não ser gerado num tubo de ensaio de um laboratório, da mão de um bioquímico, de um farmacêutico, de um médico. Está lá bem claro nos documentos da Igreja. Bom, mas eu queria recomendar aqueles casais que não conseguem ter filhos: não é? pode haver a adoção. Pode haver, por exemplo, a disponibilidade para trabalhar com crianças ou outros trabalhos que envolvam a caridade. Está certo? Ou seja, é uma, é uma maneira de, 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 de também re realizar isso. Agora, os casais que não podem mais ter filhos, não sei qual é o sentido que você pode se colocar aqui. Não sei se é por problemas econômicos, não pode ter mais filhos, ou por algum motivo de infertilidade, não sei que é, possa acontecer. Eu penso que aí. Pode caber na mesma, na mesma colotação que a gente já colocou aqui. Né? O, viver uma, uma atividade né, que seja importante. É, o, o, o padre Michel Coá, eu já citei aqui no livro dele Construir O Homem meu Mundo, ele dizia uma coisa muito interessante: né? solteiro ou casado, com filho ou sem filho, só o egoísta é que desperdiça a sua vida. Só o egoísta desperdiça a vida. Só aquele que pensa só em si. Então, eu penso que qualquer que seja o problema que a gente viva, não sendo egoísta, não querendo viver só para a gente, vivendo para os outros, a gente vai ser feliz. A é, Ana Cristina é, pergunta o seguinte. Sou separada há 11 anos. Fui traída e não houve forma de continuar. Não posso namorar, noivar e casar com outra pessoa. O Ana Cristina, eu vou colocar você o que, que a igreja nos orienta. Okay? É, quem me conhece sabe que todas as, as pregações que eu faço e, e todas essas reflexões é tudo sempre baseado naquilo que a igreja ensina. Bom, então, é, primeira coisa: o, o Código de Direito Canônico da Igreja diz, claro, né? Jesus diz não separe o homem o que Deus uniu, mas o, o Código diz que há casos em que é preferível uma separação. Quando um já está, vamos dizer assim, destruindo o outro, ou psicologicamente ou até fisicamente, é melhor que haja uma separação. Agora, o que a igreja diz é o seguinte, que eles não podem se casar de novo, a menos que o casamento tenha sido declarado nulo pela igreja. Ok? Então, a primeira coisa que eu te recomendo examinar se o seu casamento realmente foi válido. Por quê? Porque há 19 razões no Código de Direito Canônico da Igreja que pode levar o tribunal da Igreja a declarar que um determinado casamento ele não foi válido. Você pode perguntar em que condições? Olha, tem muitas coisas. Por exemplo, o principal fator é a questão do consentimento pleno. Um casamento, ele só é... Válido. O matrimônio só é válido diante de Deus, ok? Se o consentimento dos noivos é pleno. Ou seja, eles querem se casar de verdade. Por isso, a primeira pergunta que o padre faz é essa. Vocês querem se casar. É de livre e espontânea vontade? Aí tem que dizer sim. Mas esse sim não basta ser da boca. Esse sim tem que ser do fundo da alma. Eu quero mesmo. Se você estiver dizendo um sim... Por medo, ou porque há chantagem, ou porque, não sei, se houver algum impedimento né, a que o consentimento seja absoluto, o casamento pode ser nulo. E é exatamente aí que cai a maior parte da declaração de nulidade que o Tribunal da Igreja coloca. Então, a primeira coisa que eu recomendaria a você é examinar essa questão. Porque se o tribunal colocar para você, não é? que o casamento de vocês foi duro por algum motivo e uma coisa muito interessante é que o Papa Francisco ele pediu duas coisas aos tribunais da Igreja que fazem esse trabalho primeiro que sejam rápidos não fique aí demorando dois três anos para dar uma sentença que os três juízes que julgam né, para que não haja inclusive empate sejam mais rápidos segundo o Papa Francisco pede que os tribunais sejam se possível até é, isentos de, de, de taxa de pagamento. Exatamente porque o Papa percebe que tem muitos casais que têm esse problema. Agora, por que, que um casal é, que casou na igreja recebeu o um matrimônio, por que, que não pode é, partir para um outro relacionamento de namoro, de casamento, etc. Porque, veja bem, a separação física do casal que casou na igreja não extingue o vínculo matrimonial. Houve um vínculo matrimonial no, casamento, no, no matrimônio. Esse vínculo ele só é quebrado na morte. Ou então, segue dizer que não houve o vínculo. O casamento foi nulo. Se, se foi nulo, quer dizer, não aconteceu o vínculo. Então, o casal está livre, não, não está casado. Às vezes pode ter até filho. Tem casal que já tinha até filho, e que o tribunal declarou o casamento de vocês, foi nulo, quer dizer, vocês nunca foram casados, nunca houve o vínculo. Mas se houve o vínculo, aí então não pode haver um outro casamento até que esse vínculo seja desfeito, ou pela morte, ou pela declaração de nulidade. Bom, é, Rosalie Ascioli. E o senhor, professor, vai casar de novo? Não? Já notei que não estão faltando pretender. <laughs> o, o, o Rosalie, eu não quero me casar, não, sabe? Eu não quero, não. Eu acho que. Não é porque eu não encontre uma uma outra mulher que seja igual a minha ou melhor do que a minha, não é não. Tem muita mulher boa na, aí no mundo e na igreja. Não sei, mas eu, eu penso que Deus põe no meu coração o um desejo de, de viver para Deus, entregar esse resto de vida para Deus, porque Deus me deu muito, sabe? Deus me deu muito, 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 muito. E Jesus disse, a quem muito foi dado, muito será pedido. Eu sei que Deus vai pedir muito de mim. Sabe, porque eu tive uma família maravilhosa, com nove irmãos, pai e mãe catolicíssimos, me educaram muito bem, estudei em colégio católico, lá estalesiano aqui de, de Lorena, de, de Dom Bosco, depois eu, eu, eu é, é, tive uma formação muito boa durante cinco anos no exército, na escola preparatória de cadetes, né, e não não não, não continuei a carreira militar porque eu queria ser professor, acabei saindo depois na academia militar. Aí conheci Padre Jonas com 20 anos de idade. Até hoje trabalho com o Padre Jonas, são 48 anos, ao lado desse homem, né? que é um, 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 um líder cristão extraordinário, um homem santo, que me ensinou tanta coisa, que, que me lançou, eu posso dizer assim, né? me abriu as portas da Canção Nova, da Rádio Canção Nova, TV Canção Nova, encontros por esse Brasil inteiro que eu ia com ele. Sabe, então. É... Se você, se você sabe claro que a gente sente falta de uma pessoa do lado da gente, mas eu, eu penso que eu preciso entregar as terras de vida que eu tenho para Deus né? recebo sim alguns convites algumas cartas que chegam aqui né? é, mas eu já, falei, né, na que, eu já falei na televisão que já falei na televisão que não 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 né? não fique de mal comigo não tá bem Amanda Gomes, o problema dos jovens é serem impulsivos e pensar só no hoje, está dizendo a Amanda. Não aprendem a se si amar, depois como vão oferecer o amor? Oferecer o dom de si, se nem o tem. Olha que bonito, é isso mesmo, né? A gente, é, para se dar a alguém, a gente primeiro precisa se possuir. Você não pode dar uma coisa que você não possui, né? Se a pessoa não se possui, ela não, ela, tem, ela não tem comando sobre si mesmo, a sua vontade, ela, não, ela também não consegue fazer o dom de si. Bonito que a Amanda está dizendo aqui. Ela continua dizendo assim: é, tudo tem consequências e hoje em dia a maioria não pensam nelas. Eu digo isso porque sou jovem também e dói ver isso. Oh, Amanda, parabéns. E olha, uma das coisas que eu digo nesse meu livro do namoro. É exatamente isso, né? Não só essa importância de entender o que é o amor, né? O amor é doação, o amor é fazer o outro feliz, o amor é construir o outro, mas também é o seguinte: para você amar, para você se doar, você tem que se possuir. O que é que você se possuir? Você tem que ter controle sobre você. Tem um provérbio na Bíblia que diz assim: é, vale mais. O homem que domina a si mesmo do que aquele que conquista uma cidade. É? é? mais difícil a gente se dominar, vencer as paixões desordenadas dentro de nós, o egoísmo, a soberba, né? A vaidade, o orgulho, a arrogância, prepotência, impureza, né? Maledicência. Olha, se a gente não se possui, é difícil a gente se doar. Porque eu só posso doar aquilo que eu possuo. E se eu não me possuo, como é que eu vou me doar? Gostei, Amanda, da, da tua contribuição. Olha, eu gosto mesmo, gente, que vocês mandem assim, não só a pergunta, mas me ajudem a, a colocar a, a reflexão aqui no ar. Né? É, Oi, vovô, beijos da Carol. Está <laughs> aí a minha Carolina. Quantos anos tem a Carolina? É, sete oito anos Carolina um abraço você já está escutando aí né? essa conversa aí muito importante né tá aí um abraço a você um abraço a sua mãe a Juliana seu pai também meu querido Davi aí, tem mais perguntas ok tem mais uma pergunta aqui então é, outro problema importantíssimo no namoro é a questão da religião alguns jovens me perguntam assim como é que faz eu sou católico, posso namorar uma moça protestante? Bem, aí eu queria dizer o assim, seguinte: a igreja ela aceita fazer o casamento misto. O que é o casamento misto? O casamento misto é de um, um cristão, um católico, casado com outra pessoa que é cristã, que foi batizada, mesmo que seja lá na igreja protestante, igreja evangélica, porque há muitas igrejas protestantes que a igreja considera o batismo válido. Então, a igreja aceita fazer a celebração do matrimônio. Só que a igreja coloca aí duas exigências para realizar o casamento na Igreja Católica. Primeiro, que a parte que não é católica, a parte protestante, né, ela se comprometa a não querer mudar a fé da parte que é católica, respeitar a fé daquele que é católico. E a segunda coisa que a Igreja coloca é que o casal deve, então, educar os filhos na fé católica. Porque o casamento vai ser na Igreja Católica. Então, quando o padre faz o casamento, ou o ministro, a terceira pergunta que o padre faz é essa: Vocês prometem receber os filhos que Deus lhes enviar, educando-os na fé do Cristo e da Igreja Católica? O padre faz essa pergunta para os noivos. Então, a Igreja coloca essa exigência também. Se a outra parte aceita isso, o casamento pode ser realizado. Porque okay? agora é preciso entender que o casamento é uma unidade, né? Deus disse para o casal, depois que Deus tirou Eva da costela do Adão, quer dizer, da mesma intimidade do Adão, Deus disse para os dois, né? É, o homem deixa a casa do seu pai, se une à sua mulher e sereis uma só carne. E sereis uma só carne. A carne na Bíblia significa o quê? Natureza humana, pessoa humana. Jesus diz, o Espírito é forte, mas a carne é fraca. Então, é, é a unidade do casal que é a coisa mais importante no casamento. E a gente sabe que um dos pontos de unidade do casal muito forte é a religião. Se os dois se casam com religiões diferentes, por exemplo, um católico e um protestante. Ele pode, por exemplo, querer rezar o terço, ela não vai querer. E vice-versa, né? Ele pode querer ter uma imagem em casa, ela não vai querer. Ela vai querer ir a missa, ele não vai querer. Então, começa a ver realmente, é como uma pedrinha no sapato. A gente não pode deixar de falar isso. Então a igreja não impede o casamento misto. Mas saiba que você pode encontrar dificuldade. É como também. Casamento de pessoas com idade muito diferente. Alguns perguntam, a gente pode casar com idade muito diferente? Pode. Não, não. Agora, não esqueça que pode ter problemas. É? Pode. A diferença de idade, 20 anos de diferença, 30 anos de diferença, pode ser uma dificuldade. Porque um vai ficar muito mais velho do que o outro é? daqui a pouco. Entende? Então, é, o importante é que a gente não queira tampar o sol com a peneira. O amor pode superar tudo. Pode sim. Mas desde que seja realmente um amor verdadeiro. Eu conheço casais com grande diferença de idade que vivem bem, mas que se amam de verdade. Um vive para o outro. Isso né? é importante. Cíntia Tanak. Tem 42 anos, solteira, nunca casei e tenho o sonho e vontade. Mas já é, passei da idade de tê-los. Quer dizer que meu casamento na igreja. Não seria válido de jeito nenhum, Cíntia. Qualquer idade na igreja pode se casar. Não, não tem. É, se você é, é, namora alguém e queira se casar com alguém, olha, pode se casar na igreja com 80 anos, 90 anos, 100 anos, se for o caso. Não há nenhum impedimento para isso, não. Entende? É, é, as portas da igreja para celebrar o matrimônio estão sempre abertas, independente de idade e de outros problemas. Bem, Maria José diz assim que fiz tratamento durante muitos anos e não engravidei. Decidimos, só um instantinho, fiz tratamento durante muitos anos e não engravidei. Decidimos adotar e Deus nos deu um casal de filhos que são nossa alegria de viver. Tá aí, Maria José. Né? É, e eu conheço outros casais também meu amigo Júlio né? Júlio Breval também não tiveram filho e adotaram né? Do, dois filhos né? é, e estão também muito felizes com eles já estão inclusive filhos criados até já é, é, não sei se o Júlio já é até avô né? já é até avô de filhos que eles criaram tá aí é uma, é, uma é, é um testemunho também eu agradeço viu esses testemunhos que as pessoas também me mandam Maria José porque isso aqui pode realmente Ajudar outros casais. É, uma vez uma pessoa me perguntou assim: por que será que Deus não permite que um casal tenha filho? Sabe, não é que Deus não permite, são as dificuldades da vida, os problemas do mundo, de saúde, de tudo. Né? Mas Deus sempre é, é, tem é, é, algo para nós. Né? São Paulo diz: tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Então, qualquer que seja a situação, é colocar nas mãos de Deus. Deus é Pai, Deus é bom, Deus sabe o que faz o que Ele permite. Leni Duarte, professor, casamento só no civil é válido para Deus? Leni, não é. Veja, é um casamento, mas não é matrimônio. Qual é a diferença de casamento e matrimônio? O casamento é a união diante da sociedade. O matrimônio é a união diante de Deus. Sereis uma só carne, ok? Não separe o homem o que Deus uniu. Então essa união para a igreja acontece né, é, na celebração, porque é um sacramento. Né? E agora eu quero dizer o seguinte: sacramento é uma graça muito especial. Muitas pessoas não, não percebem isso, não entendem isso. Quando alguém quer ser padre, quer ser sacerdote, e vai abraçar uma missão dificílima de sacerdote, não é fácil. Né? Opta pelo celibato vai viver toda a sua vida integralmente radicalmente para o povo de Deus para a igreja não é então, ele recebe uma graça especial o sacramento da ordem ok então nós que vamos casar que somos casados que também temos problemas seríssimos não é? problema de relacionamento conjugal problema de educação dos filhos problema de emprego desemprego saúde então Deus quer nos dar um como que um suplemento de graça é o sacramento do matrimônio, ok? Então não não despreze o sacramento do matrimônio de jeito nenhum. Hoje em dia há uma tendência, ah não, é, esse negócio de casar na igreja é a tradição dos pais só, não, não é a tradição vazia de pai nem de mãe, nem de igreja. é bênção de Deus para que o casal tenha a força de Cristo, a graça de Cristo para enfrentar os problemas que vai encontrar. Okay? todo casal tem problemas. Okay? mesmo que não tenha problema de relacionamento entre eles, tem problemas outros, financeiros, de saúde, familiares. Muito bem, Edna Telma. E se for plano de Deus, você se casar novamente? Você está falando? Tá falando de mim? É, eu acho que não é plano de Deus eu me casar novamente porque se, se essa pergunta está sendo feita para mim Edna, eu penso assim se fosse vontade de Deus de eu me casar novamente Deus me daria essa vontade, né? É, mas Deus me dá mais vontade, mais desejo de trabalhar para Ele, para a Igreja, né? Olha você veja, eu já tenho cinco filhos, doze netos, 40 anos de casado, já é bastante. É? hoje eu faço três programas ao vivo na Canção Nova na televisão faço um programa na rádio é? dou aula para os pré-discípulos da Canção Nova para os discípulos da Canção Nova na casa de Queluzzi, na casa de Lavrinhas participo de vários conselhos na Canção Nova sabe olha seria até difícil eu arranjar tempo para casar para ser sincero né porque casar não é só a gente querer não tem que ter tempo também né tem que ter a esposa precisa de da dedicação da gente, né? Muito bem, é, Gerson Barbosa Namoro há mais de sete anos e sempre na missa comungamos. Bonito, não? E sempre na missa comungamos. Está perguntando. É, eu não entendi muito bem, Gerson. É, se você até que quiser puder explicar melhor a pergunta ou agora ou numa outra oportunidade, se vocês comungam na missa juntos, isso é muito bonito. Isso é isso que você quer dizer? Pedro Henrique, o que o senhor acha de um relacionamento entre católico e protestante? Eu, Pedro, já respondi. Né? A igreja não proíbe, é, mas é, eu penso que não pode tampar o sol com a peneira. Tem que saber é, aquilo que já falei. Depois de casado, né, a unidade do casal aí fica um pouco prejudicada. Né? Exatamente por causa dos valores religiosos de cada um e valor religioso do outro. Bom, eu... É, escrevi um livro que eu gostaria de mostrar aqui também. Foram 40 anos. Esse livro aqui, você está vendo aí a fotografia do Padre Jonas fazendo o meu casamento com a minha querida Maria azila Vivemos 40 anos de casado. Eu escrevi esse livro porque um padre, muito amigo meu, Padre Demetrio Gomes, que é de Niterói, é, na semana que a minha esposa morreu, ele veio me visitar, ele pediu que eu escrevesse. Ô, oh, professor, vocês viveram 40 anos casados. O 40 na Bíblia é tão importante, né? O povo que atravessou um deserto em 40 anos até a Terra Prometida, os 40 dias lá do, des... do dilúvio, os 40 dias do Cristo né, no deserto, o 40 é muito importante na Bíblia. Significa um tempo longo de trabalho, de provação, de vitória. Então, eu falei, escreva. Né? O senhor prega tanto para os casais, então ponha no livro também. Como é que o senhor viveu? a sua vida de casado. Que aí só vai dizer que, né? Poderá mostrar que não foi só, não é só nas pregações, mas na vida também. Claro que nem tudo foi o um mar de rosa, nem tudo foi maravilha não. Mas graças a Deus vivemos 40 anos casados, né? Com todas as dificuldades que os casais têm, criamos aí os cinco filhos e hoje Deus nos deu a alegria de ter já 12 netos. Bem, eu agradeço a vocês todos que me acompanharam até aqui, né? Peço ao Senhor que abençoe todos os casais, abençoe todos os noivos e, sobretudo, abençoe todos os namorados. Né? Que Deus conceda aos namorados, né? para mim, é aqueles que me acompanham, me acompanharam aqui nesta nossa meditação, a graça de viver um namoro segundo a vontade de Deus. Um namoro onde haja um conhecimento profundo de um pelo outro. Um namoro onde haja respeito, onde não se viva ainda a vida sexual, mas que se deixe para viver exatamente no casamento. Que Deus abençoe a todos. Ok? Então, muito noite, boa noite a vocês todos. Agradeço a todos aqueles que nos acompanharam, especialmente aqueles que mandaram as suas perguntas. E aqueles até que deram o seu testemunho aí, me ajudando aí a colocar esta meditação para outras pessoas. Boa noite. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.